Aleluia. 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 Eu sinto a presença dele aqui entre nós. Eu cumprimento toda a igreja com a paz do Senhor Jesus. Meus irmãos, que presença maravilhosa entre nós esta noite. Eu vou falar igual meu avô dizia: só sai vazio daqui hoje quem quer. Eu sinto Deus falar conosco. Eu quero louvar a Deus. Tão boa oportunidade nós temos hoje de louvar o seu nome e estar presente na sua presença. Se não fosse ele, nenhum de nós estaria presente aqui hoje. Louvado seja o nome de Deus por mais esta tão boa oportunidade de estar na sua casa. Que Deus abençoe os irmãos, é um prazer poder revê-los. Estou muito alegre, muito feliz de estar novamente nesta casa. Eu quero louvar a Deus pela vida do pastor Eliseu e da pastora Tati. Deus abençoe vocês. Vocês são uma bênção inenarrável. Vocês moram nos nossos corações e não pagam aluguel. Já moram de vez. Deus abençoe vocês. E um carinho que nós temos por vocês. Muito obrigado. De fato, pastor, eu já disse isso outras vezes que estive aqui. Lá em casa fica eu e a Vaza assistindo os vídeos, os cultos. E ela cai na gargalhada todo dia. Glória a Deus. São uma bênção. Quando eu falo do pastor Eliseu, eu falo de todos os ministros, pastores. Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Quando digo da pastora Tatiane, digo de todas as obreiras desta casa. Deus abençoe a todas em nome de Jesus. Deus abençoe a cantora Larissa, que louvou com tanta graça, tanta unção. Deus abençoe. É que eu acho que tu não viu, mas eu estava derretendo igual criança chorando ali na cadeira. Glória a Deus. Deus abençoe você, continue te conservando. E como sempre, irmãos, eu me faço acompanhado da minha Vaza, da minha esposa, linda de Jesus. Fica de pé rapidinho, filha, para o povo te ver. Isso, já manchou a maquiagem, já chorou, já pulou, suou. É uma bênção de Deus na minha vida. E nós somos ali da Assembleia de Deus, em Marechal Hermes. E trazemos um abraço dos irmãos de lá aos irmãos daqui. Amém? Amém. Parabéns por esses 10 anos e que seja até Jesus voltar, em nome de Jesus. Quem tem Bíblia, diga glória a Deus. Eu quero convidar toda a igreja a se colocar sobre os seus pés rapidamente, reverência à palavra de Deus. E eu quero convidar você a abrir a sua Bíblia em Apocalipse, capítulo de número 12. Glória a Deus. Apocalipse, capítulo de número 12. Não posso fugir daquilo que o Espírito Santo me responsabilizou de lhes entregar esta noite. Enquanto você localiza, se você encontrar alguém do seu lado que não possui exemplar bíblico, compartilhe da leitura da palavra com esta pessoa, em nome de Jesus. Glória a Deus. Você que encontrou Apocalipse 12, diga: eu achei. Meus irmãos, verso 1 até o verso 7, se tu gosta de Bíblia, leia comigo esses 7 versículos, assim diz um. E viu-se um grande sinal no céu, uma mulher vestida de sol, tendo a lua debaixo dos seus pés e uma coroa de 12 estrelas sobre a sua cabeça. E estava grávida e com dores de parto e gritava por ânsias de dar à luz. E viu-se outro grande sinal no céu. E eis que era um grande dragão vermelho que tinha 7 cabeças e 10 chifres. E sobre as suas cabeças 7 diademas, ou em outras traduções, coroas. Verso 4. E a sua cauda levou após si a terça parte das estrelas do céu. E lançou-as sobre a terra. E o dragão parou diante da mulher que havia de dar à luz, para que, dando ela à luz, lhe tragasse o seu filho. Verso 5, não se canse. E deu à luz um filho homem que há de reger todas as nações com vara de ferro. E o seu filho foi arrebatado para Deus e para o seu trono. Verso 6. E a mulher fugiu para o deserto, onde já tinha lugar preparado por Deus, para que ali fosse alimentada durante 1260 dias. E para finalizarmos o verso 7. Eu ouvi batalha no céu. Miguel e seus anjos batalhavam contra o dragão. E batalhavam o dragão e os seus anjos. Quem entendeu isto, diga amém. Amém. Coloque sua espada no banco, mas não se sente ainda. Procura o crente mais bonito que tiver na sua direita ou na sua esquerda. E todo mundo é bonito porque é imagem e semelhança de Deus. Glória a Deus. Se você encontrou alguém aí, eu vou melhorar, alguém cheio de Deus perto de você, procure a mão desta pessoa e segure na mão dela agora, isto, deste jeitinho, aquele olhar 007 que só pentecostal sabe dar, é esse de lado, assim mesmo, e aquele sorriso lindo que só quem vai morar no céu sabe fazer. Se tu não vai morar no céu, fica com cara de quem chupou limão azedo agora, mas se tu vai morar no céu, sorria para esse crente. Isto, na presença de Deus até a tristeza pula de alegria. Você vai profetizar algo para esta pessoa agora, olhando dentro dos olhos dele, dos olhos dela, diga: esta guerra, esta batalha já foi vencida em nome de Jesus. Diga: você não vai dar glória para vencer a guerra. Diga: hoje você adora para agradecer a vitória que já chegou. Eu vou esperar para ver quem entendeu isso daqui que acabou de profetizar. Glória a Deus. Sente glorificando o nome de Deus em nome de Jesus. Deus te abençoe, ADECEP. Eu peço toda a sua atenção agora. Eu digo sempre que assistir uma pregação, já falei isso daqui antes, é igual um filme. Se tu perde o começo, chega no final, às vezes dando glória, sapateando, sem entender nada do que o filme falou contigo. Então peço que você sustente a sua atenção agora. Meus irmãos, minhas irmãs, senhoras e senhores, que nos acompanham aqui dentro deste templo esta noite, ou pela internet, nós estamos enfrentando os nossos últimos tempos na face da terra. Se eu pudesse falar a vocês, diria que já estamos praticamente com um pé dentro do toque da última trombeta. Haja visto que os sinais já estão na terra. E quando nós falamos acerca dos sinais do arrebatamento, muitas vezes confundimos com os sinais da segunda vinda. Porém, existem sinais que são para quem ficar na terra junto do anticristo. Já a igreja que será arrebatada está vivendo os sinais de Mateus 24 até o verso 14. Guerras, rumores de guerras, perseguições, esfriamento do amor, terremotos, maremotos e por aí vai. Todas essas coisas você já vem na face da terra. Porém, existem dois sinais que eu quero chamar a sua atenção dentro desse texto, para entrarmos em Apocalipse e mergulhar dentro da palavra de Deus. O primeiro sinal é acerca dos falsos profetas, que pregam algo que parece ser evangelho, mas não é evangelho. E o segundo sinal é: este evangelho será pregado em todo o mundo, em testemunhos das nações, então virá o fim. Nós estamos observando desta parte duas gerações se confrontando. A primeira geração é a geração que prega o falso evangelho dos falsos profetas. E a segunda geração é que prega o verdadeiro evangelho para toda a terra, para que Jesus possa voltar a uma terra e arrebatar a sua igreja. E eu estou olhando para esta geração que prega este evangelho aqui esta noite. Uma geração que está preparando a terra para a volta de Cristo. Uma geração que está preparando esta geração que está aí fora, falando verdade, doa em quem doer. Eu digo sempre que nós somos a geração de Estevão, que está vendo os céus abertos, Cristo sentado à direita do Pai, tomando pedra na cabeça, dizendo: podem me matar, podem me apedrejar, mas vocês não vão arrancar a verdade da minha boca. Se eu morrer, eu vou morrer pregando a verdade, e assim seja, estou indo para a glória, amém. Receba quem quiser receber. Eu digo isto, pois estamos já vendo estes sinais se manifestar na terra. E a saber acerca destes sinais, quando nós vemos a figueira dentro de Israel, e nesse mesmo Mateus 24, Jesus continua pregando acerca desta geração que são vocês, dizendo que esta geração não passaria. E por que eu afirmo que talvez essa geração seja vocês? Jesus deixou claro: olha para a figueira, porque olhando para a figueira vocês conseguem discernir os sinais dos tempos. Esta figueira nada mais, nada menos é Israel. E quando nós olhamos para Israel, nós temos aqui uma base para saber quando Jesus está mais próximo de voltar. Perceba que eu não estou marcando data do arrebatamento, porque ninguém pode fazer isso. Mas foi Jesus quem disse: há sinais que indicam a minha proximidade. Quando nós lemos Apocalipse capítulo 12, muitas vezes nós confundimos esta mulher, e aqui eu começo, vem comigo para dentro da Bíblia, do verso 1 com Maria, que deu a luz a Jesus, ou com Eva, que foi a primeira mãe de todos os seres humanos. Mas de fato, quando você lê escrito, viu-se um grande sinal no céu: uma mulher vestida de sol, tendo a lua debaixo dos seus pés, e uma coroa de 12 estrelas sobre a sua cabeça. Esta mulher não é Maria, esta mulher não é Eva, esta mulher é a própria nação de Israel. Perceba que Apocalipse 12 está se referindo à própria nação de Israel, dizendo: é a vestida de sol que é a glória de Deus. Tem a lua debaixo dos seus pés, que são as promessas e a palavra de Deus, que sustenta aquela nação. Tendo 12 coroas ou estrelas, melhor dizendo, sobre a sua cabeça, que são as 12 tribos de Israel. É por isso que você lê escrito dentro da Bíblia, lá dentro de Gênesis, Deus apontando o dedo para Adão e Eva e dizendo: "Ê serpente, cão ruim, eu sei que tu enganou Adão e Eva, mas da semente da mulher haverá de nascer um que esmagará a sua cabeça." Deus não estava falando de Maria, Deus não estava falando de Eva, Deus estava falando de Israel, da semente de Israel, da semente desta mulher. Vai nascer um que vai esmagar a cabeça desta serpente, e ela não vai poder fazer nada. Jonathan, por que você afirma que Israel é esta mulher? Eu sei que eu vou falar algo, senhores, doutores, doutoras, que vai parecer heresia a quem não tem profundidade bíblica lá fora, mas eu sei que aqui vocês são crentes, então vão entender. Era como se Deus estivesse comparando Israel a uma mulher ou a uma esposa, aonde Deus é o próprio marido, Israel é uma esposa. E quando você lê o Antigo Testamento, você percebe que Deus sempre trata Israel como a sua esposa através dos profetas. Eu já disse isso aqui antes nesta igreja. Deus aponta para Israel dizendo: você é como uma esposa que me trai com os seus amantes, que são outros deuses. Os seus deuses ou os seus amantes apalpam teu corpo, passa a mão nas tuas vergonhas. Você me trai com os seus viajantes. Porém, Israel, como eu te amo, assim como o marido ama a sua esposa, eu ainda não desisti de você. Eu te perdoo, e desse relacionamento, eu vou aplicar, desse casamento, saiu um filho. Só que é necessário haver uma intimidade num casamento, para que haja a geração de um filho. Pregador, aonde acontecia a intimidade entre Deus e a sua esposa Israel? Quando Salomão levantou o templo se encheu de fumaça. Israel estava entronizado em intimidade com Deus. Deus estava entronizado em intimidade com Israel. Era como Deus descendo na terra e adentrando para dentro dos seus atos, para ter intimidade com a nação de Israel. E de dentro de Israel nasceu um varão chamado Jesus, grandão da Galileia. É por isso que Jesus abre a boca no Novo Testamento, conversando com a mulher samaritana. Quem está comigo, diga amém. Não se canse, vai comendo Bíblia. E ele olha para a mulher samaritana e diz: "Ô mulher, quem é verdadeiro adorador?" Ela pergunta, melhor dizendo, é quem adora aqui ou quem adora em Jerusalém? Jesus fala: nem aqui nem lá, porque verdadeiro não depende de localização geográfica. É verdadeiro adorador aonde estiver. Ela diz: é, porque eu não posso subir para Jerusalém para adorar, porque os judeus dizem que só em Jerusalém pode adorar. Jesus diz: é porque o templo está lá. Vamos ver quem pega isto aqui. E porque a salvação não vem dos brasileiros, não vem dos norte-americanos, não vem dos africanos, não vem dos europeus. A salvação vem do relacionamento entre Deus e Israel, dos judeus. É daí que nasce o filho, porque o Messias é judeu. Mas há de chegar a hora, mulher, em que o Pai procura, e já é chegada a hora, os verdadeiros adoradores, que não vai depender mais de templo, de Israel, de judeu, de americano, de africano. Os verdadeiros adoradores que adoram em espírito e em verdade. E aonde estiverem poderão adorar a esse Deus e entrar em intimidade com Ele. Eu sinto esse Deus aqui. Sabendo que Israel tinha intimidade com Deus, e Deus com Israel, e desse casamento nasceu Jesus, da grandão da Galileia. Nós entramos no verso de número 2. Quando Israel estava grávida de Jesus, quando Maria foi visitada por Gabriel, quando o Espírito desceu sobre Maria, e ela começou a gerar Jesus, grandão da Galileia. Verso de número 2, a mulher estava grávida, com dores de parto, e gritava com ânsias de dar à luz. Quem é que não lembra da história? Foge para o Egito, se esconde no Egito, porque há perseguição para matar Jesus que está na barriga. Só que entra no verso 3, viu-se outro sinal no céu. Eis que era o grande dragão vermelho, Satanás, tinha 7 cabeças e 10 chifres, e sobre as suas cabeças 7 diademas, 7 coroas. Pregador, é muito difícil entender isso aí que tu está falando. Então acompanha comigo, porque não é tão difícil assim. Este dragão vermelho, que está vestido de vermelho em Apocalipse 12, verso 3, vermelho tipificando o seu ódio pela grávida, por Israel e pelo menino que há de ser gerado. Este dragão é Satanás, este dragão é diabo, é o cão ruim contra qual você está lutando. Perceba que sobre a cabeça dele não há qualquer coisa vazia. Sobre a cabeça dele existem 7 cabeças, 10 chifres, e sobre as suas cabeças 7 coroas. O que é isso, pregador? Isto é a besta. Besta, em outras palavras, anticristo. E o anticristo será preparado o seu caminho através do falso profeta. Eu falei 3 nomes e muitos não perceberam, digo de novo: o grande dragão, que é Satanás, a besta, que é anticristo, e o falso profeta, que há de preparar o caminho. Está aqui diante de vocês, servido nesta mesa, como vocês assentados comendo em um bom restaurante do Pai. A trindade satânica dentro da palavra. Satanás sempre tentou imitar o que tem no céu. Satanás não cria, Satanás imita. Criador só tem um, e o seu nome é Jeová grandão, que está sentado no trono de glória. Satanás imita o que já tem. Ele se comporta na trindade satânica como se fosse Deus, querendo receber adoração. E o anticristo se comporta como Cristo, querendo também receber adoração e levar todos até Satanás. E o falso profeta, pregador, se comportará como Espírito Santo, tentando abduzir o coração dos homens ao anticristo, para no final chegar até Satanás. O anticristo ainda não se manifestou em carne, mas você já vem às mãos dele por trás dos panos e dos bastidores mundiais. E o falso profeta, pregador, também ainda não se manifestou em carne, mas você já vê bocas de falsos profetas que pregam aí fora coisas que parecem ser evangelho, mas ainda não são evangelho. E se eles já conseguem fazer um estrago muito grande em quem não tem profundidade na palavra, ou que dirá a trindade satânica quando chegar na terra. Mas hoje esta igreja vai mandar um recado. Se Satanás tem ouvido para ouvir, que ouça. Se o anticristo tem ouvido para ouvir, então que ouça. Se o falso profeta tem ouvido para ouvir, então que ouça. É que esta casa também adora uma trindade, só que esta trindade não é dragão, esta trindade não é besta, esta trindade não é falso profeta. Esta trindade tem nome, por nome Pai, por nome Filho, por nome Espírito Santo. O Pai é sentado no trono, o Filho à sua direita, e o Espírito, pregador, já desceu em Atos 2 e está movendo dentro da ADECEP esta noite. Eu estou sentindo ele aqui, pastor. E por que você disse que ele já está entre nós, evangelista Jonathan Carlos? Eu digo que ele já está entre nós porque assim, eu disse isso na última vez que estive aqui. Satanás tem um trono, o seu trono está na terra, e foi Jesus quem disse: eu sei que aonde estão está o trono de Satanás. Anticristo também vai querer ter um trono, se assentando na imagem da besta dentro do grande templo em Jerusalém, que será levantado. E o falso profeta também quer um trono, o trono que está batendo aí dentro do teu peito e na tua mente, que é o teu coração. Só que o Pai também tem trono, Filho também tem trono, o Espírito também tem trono. A Bíblia diz em Isaías 6: eis que ele está assentado sobre um alto e sublime trono. Assentado não é sentado. Quem senta pode ser arrancado, quem assenta nunca pode ser arrancado, porque está construído, ligado. Deus é a mesma coisa que o trono. Por isso a Bíblia sempre diz de Deus: ele não está sentado, ele está assentado sobre o trono. E Jesus sentado à sua direita, e o Espírito Santo. Receba quem quiser. Pai tem trono, Filho tem trono, o Espírito Santo também tem tronos. Entendeu? Na esquerda, vou falar olhando lá para a galeria e para o meio agora. E o Espírito de Deus, que pairava sobre as águas, desceu em Atos 2 para dar um recado que ecoa por 2000 anos: eu também tenho tronos, diabo, eu também tenho tronos, demônio, eu também tenho tronos, capetas, eu também tenho tronos, anticristo, eu também tenho tronos, besta, eu também tenho tronos, falso profeta. Os meus tronos estão reunidos hoje dentro da Assembleia de Deus em Piabetá, e eu me assento dentro de cada um deles. Eu vou bater nesta tecla aqui. Por que que ele se assenta dentro de cada um? Se assenta é porque não sai. Então segura a Bíblia aí: o Espírito que habita em vós, e estará em vós para sempre, não sai mais daí. Eu vou dar um recado para talvez alguém que esteja cabisbaixo ou fora da presença de Deus. Tu não se encaixa fora da presença de Deus. Já percebeu que tu bate cabeça em baile funk, mas não encontra felicidade? Bate a cabeça em esquinas, mas não encontra felicidade. Bate a cabeça no adultério, mas não encontra felicidade. Bate a cabeça nas drogas, mas não encontra felicidade. É porque quem é selado uma vez pelo Espírito Santo passa a ser trono do Espírito Santo, e somente o Espírito preenche esse trono agora. Não adianta tentar sentar cocaína no trono. Não adianta tentar sentar, eu vou falar, maconha no trono. Não adianta tentar sentar cachaça no trono. Não adianta tentar sentar demônios no trono, como se tu fosse um cavalo. Não, não adianta tentar sentar mentira no trono. Só quem senta nesses tronos tem nome: Espírito Santo da verdade. Eu já estou vendo ele mover aqui. Já que tu levantou as mãos, é a primeira vez que eu estou te pedindo isso. Segure a mão de quem está do teu lado aí, em nome de Jesus, não largue. Jesus, olha lá o que tu vai fazer dentro desta caixa. Segura a mão de quem está do seu lado. Mandou eu segurar para quê, pregador? Vou repetir o que eu falei no começo. Só sai vazio daqui quem quer. Meu vovô me ensinou, e eu já disse isso aqui antes, que o Espírito Santo não desce mais. Desce sim, já desceu em Atos 2. Vai descer como se já está aqui. Da onde, pregador? Aqui, ali, aí, lá na rua, lá atrás no estacionamento, aqui na lateral da igreja. É por isso que a gente não pede desse Espírito, não. Sabe quem quer ser cheio do Espírito? Que ele se assente no trono. É só pegar na mão de quem está do lado e dizer assim: Espírito Santo, transborda o que está na vida do meu irmão. Comece a colocar na minha vida agora. Eu convido esta igreja a batalhar por 30 segundos. 30. Pregador, como é que eu vou ser cheio do Espírito? Abre a boca e entrega alguma coisa para ele agora. Tem gente que quer ser cheio, mas não entrega nada. Não é sentir para adorar, é adorar para poder sentir. Então vou te dar a oportunidade de ser trono do Espírito Santo agora. Ele movia nas águas, mas não deixou de mover. Aonde está movendo agora? Move na igreja, move na igreja, move na igreja. Move na igreja, move na igreja, move na igreja, move na igreja. 30 segundos de glória para ele. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21. Eu vou dar um gole na água e vou deixar você agora. Aleluia! Eu sinto ele aqui. Oh, presença. Anuki remanutsi retadawa. É por isso, pastores, ministros, pastoras, meus irmãos e irmãs, senhoras e senhores, que a guerra é travada todo dia. Pensa que diabo toca pedra em árvore que não tem fruto. Pensa que Satanás toca pedra em árvore que não frutifica. E eu vou me arriscar a dizer algo aqui. Muitas vezes Satanás não usa a boca de quem está fora. Às vezes Satanás usa a boca de quem está dentro. Vou falar, Jesus mandou, então lá vai. Pois nem todos que estão no nosso meio são de nós. A ponto da Bíblia dizer: saiu de nós porque não era dos nossos. Nem todo mundo que canta entre nós é dele. Nem todo mundo que prega entre nós é dele. Nem todo mundo que glorifica entre nós é dele. Como eu vou descobrir quem é do diabo e quem é de Deus, pregador? É que tem carro do diabo e tem carro de Deus. Eu sei que tem carro do diabo que está emprestando a boca para demônios. E está batendo na internet, está batendo na tua rua, está batendo no trabalho. Só que eu estou olhando para dentro da ADECEP. Eu não estou vendo o carro de Satanás. Eu estou vendo os tronos do Espírito, carros de Deus, labareda de Jeová, raio do Espírito. Espírito Santo, relâmpago da autoridade divina. Eu convido esta igreja a relâmpago piar na autoridade agora, pregador, mas estão falando da gente lá fora. Deixa falar, minha filha. Pior se tivessem se agradando do que a gente está fazendo. A igreja tem que incomodar mesmo. A igreja tem que incomodar mesmo. Eu vou deixar você adorar. Levanta a mão em nome de Jesus. Levanta em nome de Jesus. A igreja não foi chamada para agradar a terra. A igreja não foi chamada para agradar a terra. Estão jogando pedra. Glória a Deus. Joga mais. Está fazendo o nosso galardão crescer muito lá na glória. Enquanto estão dizendo não é assim que funciona. Eu fico às vezes pensando nos meus matutos em conversa com o Espírito Santo. Eu olho para ele e digo, ô Espírito Santo, tem outro sentado no teu trono? Ô Deus, existe uma quarta pessoa da Trindade aí em cima? Porque tem gente achando que é Deus. Como, Jonathan? Diz que não é assim que cultua. Diz que não é assim que se faz um culto. Diz que não é assim que dá glória. Sepulcro caiado está debaixo de tristeza, então o problema é teu. Aqui até tristeza pula de alegria. Ei, e nós vamos dar um recado santo. Pregador, isso foi indireta? Indireta não, foi direta mesmo. Para quem está batendo boca contra esta obra, cuidado que a mesma língua que bate contra Deus puxa de volta para falar a favor. Vai ler Atos 27 e 28 que tu vai entender o que eu estou falando. Deus vai começar a pegar umas línguas que se batem contra a vida dos meus irmãos. Envergar e botar para falar o que Ele quer falar. Ei, Jesus, para que tu manda eu falar esses negócios, Jeová? Quem ainda me ouve, diga amém. Então senta um pouquinho. Oh, Jesus grandão da Galileia. Jesus nasceu. Jesus andou na terra. Jesus morreu na cruz. Jesus ressuscitou. Pagou o salário dos nossos pecados. Verso de número 4. A cauda do dragão levou após si a terça parte das estrelas do céu, que são os anjos. Lançou-as sobre a terra, e o dragão parou diante da mulher, que havia de dar à luz, para que, dando ela à luz, tragasse o seu filho. Satanás tentou fazer de tudo para que Jesus não cumprisse a missão que veio cumprir. Começou antes dele nascer, tentando matar os meninos. Depois que ele nasceu, se apresentou, tentou começando a corromper o coração de Jesus dentro do deserto, dizendo, Jesus, pega o poder que Deus te deu, transforma a pedra em pão. Jesus devolve, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus, indicando que o coração de Jesus não seria corrompido, porque se Jesus é sacrifício com o coração corrompido, o sacrifício é em vão, tem que ser perfeito. Quando Satanás não conseguiu parar Jesus, começou a tentar usar a boca de outros que estavam ao seu redor. Mas permita-me aplicar algo. Satanás não queria que Jesus fosse para a cruz do Calvário. Eu, pregador, vou repetir com base bíblica. Satanás não queria que Jesus fosse para a cruz do Calvário. Ele não tinha revelação, tinha assim que Deus explanou para todo mundo lá na beira do rio. Esse é meu filho amado em quem me comprazo. É ele. E Deus já tinha falado lá em Gênesis. Ele vai vir e vai esmagar a tua cabeça. Satanás sabia o que Jesus estava fazendo. Aonde Satanás tentou fazer Jesus desistir da cruz? Na boca de Pedro, dizendo, tem pena de ti mesmo. Vai para a cruz não, Jesus. Abandona esse negócio. Jesus já começa assim, para trás de mim, Satanás, porque tu não vê as coisas como Deus vê. Você pensa como os homens pensam. Depois, quando Jesus está na cruz, alguém no pé da cruz diz, se és filho de Deus, desce. Mas Jesus fica. Satanás sempre tentou tirar Jesus da cruz, porque sabia que se Jesus permanecesse na cruz, esta igreja seria vitoriosa no dia de hoje, e não há porta do inferno que prevaleça contra nós. Se esta igreja é vitoriosa no nome de Jesus, nós conseguimos entrar logo após no verso de número 5, deu à luz a um filho homem, e há de reger as nações com vara de ferro, e o seu filho foi arrebatado para Deus, e para o seu trono. Ah, era aqui que eu queria chegar. Quem ainda está comigo, diga glória a Deus. Então segura a Bíblia aí, está bem explícito no verso 5, que ele foi arrebatado para o trono à direita do Pai, assim como aconteceu, enquanto os discípulos olhavam para ele, e ele foi assunto aos céus e sentou à direita de Deus. Porém Jesus sempre conta tudo antes que as coisas aconteçam, e Jesus soltou 4 palavras dentro dos evangelhos, que por muitas vezes, e oh meu Deus, quem me dera, que todos guardassem isso na tábua do coração, muitas vezes passam desapercebidas a muitas pessoas. Jesus usou uma palavrinha chamada figueira. Existem 4 apresentações de figueiras dentro dos evangelhos. A primeira figueira é quando Jesus olha para Natanael e diz: eu te vi debaixo da figueira. A segunda figueira é quando Jesus olha para uma figueira que tem folha, mas não tem fruto, amaldiçoa e a figueira seca. A terceira figueira é quando ele conta a parábola da figueira que não tem fruto, o dono manda cortar, mas ele, como vinhateiro, entra na frente e diz: deixa eu cavar, deixa adubar, se der fruto deixa, se não der arranca fora. E a quarta figueira é: olha para a figueira, porque vocês sabem que quando brotam os seus ramos e estão tenros, sabe que está chegando o verão. 4 apresentações de figueiras, que tipificam as 4 fases de Israel dentro da Bíblia. Primeira fase, a fase de Natanael: fite embaixo da figueira. Natanael não conhecia Jesus, mas Jesus sabia quem Natanael era. Jesus aponta o dedo no narigão de Natanael e diz: eis aí um israelita, em quem não há dolo. Sabe o que é dolo? Dolo é intenção de pecar, maquinação de pecado. Deus perdoa sim, mas existem 2 tipos de pecado. O pecado maquinado, quando eu faço porque quero fazer, sei o que estou fazendo e planejo fazer. E o pecado que não é intencional: meu Deus, aconteceu, me perdoa, está perdoado, fica tranquilo. Só que quando Jesus aponta o dedo para Natanael, ele diz: em ti não há dolo. Não é porque tu é perfeito, é porque quando tu peca, peca sem intenção de pecar, rapaz. Eu sei que teu caráter é reto, eu sei que teu coração é puro. Assim é Israel quando começou. Quando Deus se entronizava em Israel, pecava, mas não pecava porque queria. Tinha um coração reto, tinha uma alma pura diante de Deus. Deus abençoava e entronizava Israel através de Davi e Salomão no templo. Prosperava Israel. Só que entra a segunda figueira, quando Jesus passa do lado da figueira, vê a figueira que tem folha, mas não tem fruto. E a Bíblia deixa bem clara: Jesus sabia que não era o tempo de fruto, de figo, mas vai lá mesmo assim, porque tem folhas. Com carinho, irmãos, existem algumas figueiras que, mesmo não sendo tempo de figos, os teólogos indicam que Jesus está indo até ela, porque ela demonstra que tem alguma coisa. Jesus não está passando à toa. Se vai procurar figo, é porque está demonstrando que tem folhas. Se tem folhas, é porque o figo já nasceu antes. Só que Jesus chega em alguém que tem folha, mas não tem fruto. É aparência, entenderam lá no meio? Segunda fase de Israel, está vivendo de aparência, não é mais o que era. O caráter entortou. É quando Deus começa a descer a madeira na palavra. O que é que tu vê, Amós? Estou vendo um varão parado com prumo em cima do muro. O que é que tu vê, profeta? Estou vendo uma vara de amendoeira. O que é que tu vê, profeta? Estou vendo um vale de ossos secos. O que tu vê, profeta? Um vaso se quebrando na mão do oleiro. É quando Israel deixa de ser o que era. Sei que vai doer, irmão, mas vai curar. Mas tenta manter a aparência de que ainda é. A pior coisa que alguém pode fazer diante de Deus é agir com hipocrisia no oculto e no escondido. Não existe ninguém 100% santo aqui, nem esse que vos fala. Só que a diferença entre pessoas e pessoas é que tem pessoas que erram, mas reconhecem o erro diante dele. Tem outras que erram, mas se comportam como Moisés. Matei ontem, mas hoje vou sair pelo Egito como se nada tivesse acontecido. Vai doer, mamãe, vai curar. Se der a glória dessa, melhor. Por que Moisés se comporta dessa maneira? Moisés continua julgando a briga entre irmãos, tendo escondido um corpo na areia. Hipocrisia. Pecou ontem, quer apontar o pecado dos outros hoje. Adulterou ontem, quer apontar o adultério dos outros hoje. Fofocou ontem, quer apontar a fofoca hoje. Eu sei que existem palavras que são pesadas, sim, e que são necessárias serem ditas. Só que o que deixa Deus irado na terra é gente que não é, mas se comporta como quem é. Aparência. É por isso que entra em Ezequiel 37. Deus olha para o profeta e pergunta: pode ter vida aí, rapaz? Vou ver quem entendeu o que eu falei. Deus não pergunta se pode reviver. Deus pergunta: pode viver? Irmão, se revive é porque já teve vida antes. Se vive é porque não tinha vida antes. Deus está falando: esta segunda fase nunca teve vida. Esta geração nunca teve vida. Esta geração se comporta como quem tinha vida, mas não tem vida. Só quer dizer que eu te coloquei entre eles para fazer diferença. Pode viver. Alguém pegou na esquerda, vou falar, olhando para a direita, para a galeria. Porque entrou gente aqui perguntando: por que estou no vale, Deus? Porque estou na prova, Deus. É porque eu pequei? Não, é porque tem uma geração de ossos sequíssimos. Falei, deu glória a quem quis. E vocês são profetas Ezequiel diante de Deus. Aonde Deus pega, leva na moenda. Aí quando tu olha para o alto dizendo: a vitória chega agora, ele não. Abre a boca e profetiza. Abre a boca e fala a verdade. Abre a boca e fala que a porta é estreita. Abre a boca e fala que pecado ainda é pecado. Abre a boca e fala que santidade ainda é santidade. Sei que está doendo, se der glória desce, melhor. Abre a boca e diz que adultério ainda é pecado, pornografia ainda é pecado, fornicação ainda é pecado. Abre a boca que diz que fofoca, mentira, enganação, traição, rebelião ainda é pecado. Abre a boca e diz que Deus procura santidade. Estou sentindo Deus aqui. Meu Deus, para que tu manda eu falar estas coisas, Jesus? Só que existe a terceira fase de Israel. A terceira fase de Israel é a graça. O dono chega diante da figueira e diz: corta! Acaba com tudo, não quero mais. Tem gente pior que ele, que está dando mais fruto que ele. Para que eu ainda estou perdendo tempo com essa figueira? Por que eu ainda estou perdendo tempo com esta nação? Por que eu ainda estou perdendo tempo com esse vaso, com esse crente? Corta! Aí o vinhateiro entra na frente e diz: deixa, eu vou adubar, eu vou dar a condição perfeita para frutificar. Se der fruto, deixa. Se não der, arranca fora. Porque graça é graça, mas tudo tem limite. Falei, três entenderam, eu vou falar de novo. Está na graça, se der fruto, deixa. Agora, se ficar brincando com a multiforme de graça, eu não vou ficar na frente não, corta logo fora. Eu vou falar a terceira vez, igual Jesus diria: é verdade, vos digo. Tem gente achando que a graça é carta em branca para pecar. É só pecar e pedir perdão depois, cuidado. A paciência de Jesus, que é o dono da graça, também tem limite. Tem gente pior que tu que também está na fila e também está exercendo a mesma graça de Jesus. Cuidado, porque tem gente achando que porque está na graça, Deus não mata. Meu Deus do céu, Deus é amor, Deus é algodão doce, Deus é fofinho, cuti-cuti. Por quê? É porque eu vi na série de televisão que Jesus é amor. É porque eu vi no YouTube um filme que mostrava Jesus, vibe, paz e amor. Um Jesus crente que abraça, que perdoa. Eu vou te contar quem é Jesus de verdade na Bíblia. É o Jesus que entra com a azorrague na mão dentro do templo e diz assim: vocês não estão achando que eu sou isso mesmo não, né? Eu não sou o que vocês estão pensando que eu sou, só isso daqui. Não fazei da casa de meu pai casa de negócios. Hey! Pregador, se Jesus falou isto, como é que tem gente brincando e arruaçando com os altares aí fora? É que eles não entendem. Existe uma taça de ira diante de Deus. Esta taça vai transbordar. Aí de quem tiver debaixo desse transbordar. Eu vou dar uma palavra aqui, quem quiser dar glória a Deus. Mas antes dessa taça transbordar, a trombeta vai tocar. A ADECEP vai subir. Não fazei da casa de meu pai casa de negócios. Irmão, com carinho, com carinho. Tá demais. Tá passando dos limites. Uma coisa é sustentar por amor, porque todo mundo é digno do seu trabalho, de uma recompensa. Mas outra coisa é estuprar a noiva do cordeiro. Jesus me ajuda, tem misericórdia de mim. Outra coisa é roubar a noiva do cordeiro, enriquecendo nas costas do que são salvos. Jesus está vendo tudo o que está acontecendo nos altares. Uma coisa é por amor à obra, sustentar com amor. E eu também recebo por amor. Outra coisa é colocar peso nos ombros de quem nem pode se sustentar a si mesmo. Cuidado, teu galardão já está dado na terra. O que tu haverás de receber quando chegar na glória? Eu prego a vós outros, porque Jesus não é o que estão pregando aí fora. Dizem que Jesus é paz e amor, mas esse mesmo Jesus que diz eu sou pai, que dizem a paz e amor, foi Jesus que disse, mestre, tu é bom. Ele disse, bom só tem um. Não só eu, está sentado no trono de glória. Chama de bom não, que quando eu começar a fazer o que vim fazer, vocês não vão me chamar mais de bom não. Pregam que Jesus é paz e amor. Vem do jeito que está, fica do jeito que está. Só que Jesus olhava na cara de quem estava curado e dizia, vai e não peca mais, muda de vida. Dizem que Jesus é paz e amor, mas esse mesmo Jesus, paz e amor, é o Jesus que pregou uma pregação tão dura, que eu estou pregando dura aqui, vocês ainda estão sentados me ouvindo. O dia que Jesus pregou dura, alguém disse assim, duro é esse discurso, quem pode suportar? Estou indo embora, quero mais você não. Jesus falou, tchau, a porta é ali. Não vou segurar quem não quer ficar comigo na minha presença. Quem quer vai tomar chicote, vai continuar andando comigo. Aí Pedro olha para Jesus, olha para os 12. Jesus olha para ele e diz, vocês que pregam comigo, andam comigo, comem comigo, faz milagre comigo. Pega a bolsa, vai embora também, pega a mochila, vai embora também, pega as tuas coisas, vai embora também. Está na Bíblia. Aí Pedro, cheio de autoridade, olha para Jesus e, ô Jesus, está doendo, está doendo. Você está batendo, Jesus, estou todo dolorido. Está doendo muito. Mas para onde iremos nós? Para quem iremos nós? Se mesmo que esta palavra doa, é a palavra que me coloca lá dentro da glória. Eu prefiro entrar ferido no céu do que curado e ir para o inferno. Está ramando que terra batarauá. Eu estou pregando para uma geração que vai ser levantada neste último tempo. Pensam vocês que Deus há de levantar outra geração? A geração já está de pé. Eis que eu vos prego o quarto momento da figueira. Come quem quer, engole quem quer. Olha para a figueira, porque quando os ramos estão tenros, sabe que está chegando o verão. O que é que Jesus está falando, pregador? Já passou a criação de Israel. Já passou o quebra de Israel, que deixou de ser nação. Já estamos vivendo o terceiro nível da graça. Deixa eu adubar, está adubando. Está sentindo o adubo dele esta noite. Só que vamos entrar na quarta fase, não demora muito. não passará esta geração sem que todas estas coisas se cumpram. Olha para a figueira, porque vocês sabem que quando a figueira dá os seus ramos, o verão está próximo. O que Jesus estava falando, pregador? Israel deixou de ser nação, mas Jesus disse: quando eles voltarem a ser nação, vocês sabem que a trombeta está perto de tocar. Sabe o que aconteceu com Israel no ano 70 depois de Cristo? Deixou de ser nação, como Jesus falou que iria acontecer. Sabe quando voltou a ser nação? 1947. Sabe quanto tempo tem isto? Menos de 100 anos. 70 aí, por aí, se alguém é bom de matemática, me corrija. Mais ou menos 70 a 75 anos. Tem 70 a 75 anos que a quarta profecia da figueira se cumpriu. Voltou a ser nação. Já estamos na parte final da profecia. Não passará esta geração. Jesus estava falando de duas gerações: a geração que viu o templo em pé, feito por mãos humanas, e a geração que vai ver o templo feito pela mão de Deus, aonde o Espírito habita, que são vocês. Jesus estava apontando para esta geração aqui, dizendo: calcula uma geração. Eu não sei se eu falei isso aqui antes na ADECEP, mas eu repito de novo: quanto tempo dura uma geração dentro da Bíblia? Aproximadamente 100 e poucos anos, segundo a geração de Abraão. 4 gerações de Israel que permanece dentro do Egito, 430 anos. 430 dividido por 4 gerações, 100 e poucos anos. Eu acho que falta muito pouco. Estou gostando do silêncio. Eu acho que falta muito pouco. De 70 a 75 para 100 e pouco. 30 e poucos anos. Não passará esta geração. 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 Está marcando data, pregador? Quem sou eu para marcar data de alguma coisa? Mas se a Bíblia dá, não sou eu quem vou tirar. Se não passa a geração, calcula quanto é a geração bíblica. E saberemos que estamos olhando para estes jovens, adolescentes, para essas senhoras, para esses senhores, para a galeria, para quem está na nave da igreja, na lateral, lá atrás, na internet, no altar. É a geração que está pregando o evangelho antes do toque da última trombeta. Era aqui que eu queria chegar. Aqui que Jesus mandou dessa volta para chegar. Por que que somos a última geração antes do toque da última trombeta, pregador? Porque os sinais já estão na terra. E há de ser que quando esse sinal for completo, que Jesus já foi arrebatado aos céus, acontecerá da igreja ser arrebatada aos céus também. E assim como Deus é casado com Israel, a igreja vai se casar com o seu noivo, Jesus grandão da Galileia. O maior casamento de todos os tempos vai ser o da igreja. Agora eu entro. Vem comigo para dentro da Bíblia. Porque antes desse casamento, verso 7, houve batalha no céu. Miguel e os seus anjos batalhavam contra o dragão, e batalhava o dragão contra os seus anjos. Isto não vai acontecer. Isto já aconteceu. 10 minutos e eu vou para onde Jesus mandou e a gente encerra. Satanás estava na glória, vendo a glória de Deus, se corrompeu contra Deus. Miguel guerreou contra Satanás e os seus anjos, que ainda eram anjos, mas já podiam ser chamados de demônios. Houve guerra no céu. Pensa que guerra que tem na terra começou na terra. Tudo é resquício do que começou na glória, nos céus. E Satanás foi o primeiro carro da guerra. Ele iniciou uma guerra contra Deus. Só que Miguel o expulsou dos céus. Esta guerra continua até hoje na terra. Porque está na Bíblia, você leu comigo, não estou inventando. Ele não foi lançado no inferno, está aqui na Bíblia. Foi lançado na terra, precipitado na terra. Olha no meu olho que eu vou falar algo que vai pesar na mente de muitos. Satanás não está preso no inferno. Demônio não está preso no inferno. Eles andam na terra, vagueiam a terra, estão na terra. O trono de Satanás, segundo a Bíblia, está na terra. Foram precipitados na terra. Aonde estão na terra? Jesus diz que quando o demônio sai de uma casa, anda por lugares áridos procurando repouso. e não encontrando diz, vou voltar para a casa de onde saí, e encontrando a casa limpa, adornada, bonitinha, cheirosa, com biblinha na mão, bonitinha de Jesus, mas vazia. Ele não entra sozinho, busca 7 piores do que ele, porque ele não é tolo, pensa que os demônios não sabem o que estão fazendo contra vocês. Satanás sabe onde te ataca, sabe aonde guerreia, sabe contra quem luta. Ouça-me quem tem ouvidos para ouvir, Igreja Santa de Deus, estamos no meio da guerra travada, contra demônios, contra ideologias, contra falsas pregações, contra mentiras, contra falsos evangelhos, contra a perseguição que já começa na face da terra. E o carro de tudo isso é Satanás e seus demônios. Não se deixem enganar por rostos bonitos, maquiagens bonitas. Tem gente bonita nas mídias, mas está atacando a igreja, porque está sendo carro de capeta, de demônio, e está atacando. Estavam entre nós, já não estão mais, mas estão atacando a igreja, dizendo a igreja é homofóbica, a igreja é racista, a igreja persegue, a igreja é isto, a igreja é aquilo. Não, a igreja não é nada isto. A igreja só não concorda com pecado. A igreja é santa. Eu amo o pecador, mas não amo o pecado. Ei, Jesus grandão, vou falar em código, e quem é inteligente vai entender. Alguém chegou em mim um dia e disse uma vez, é que eu nasci assim. Se nasci assim, vou assumir. Eu disse, não assuma. Luta contra você mesmo até o fim da tua vida. Tu está em guerra. Ah, mas eu vou ficar até o fim da vida lutando? Que fique. É melhor lutar 100 anos contra você mesmo e ir para a glória. Ah, mas se Deus quisesse, não tinha me feito. Nasceu assim? Nasci. Morre e nasce de novo em Cristo Jesus de Nazaré. Morre de novo, desce nas águas, aceita o Cordeiro, nasce de novo e nasce uma nova criatura. Eu vou dar um grito neste altar. Evangelho não é aceitação. Evangelho não é inclusão. Ah, pregador, tá falando de quem tem debilidade física? Não, tô falando de espiritual. Evangelho não é inclusão. Achou o evangelho é transformação. Tu nunca mais vai ser a mesma coisa depois que ele te achar. Me mostra na Bíblia que evangelho é transformação. O paralítico desce o telhado, chega carregado. Quando encontra Jesus, Jesus diz, levante e anda. Transformado, nunca mais é a mesma coisa. A mulher do fluxo de sangue encontra ele sangrando, mas quando toca na hora ele diz, vai porque a tua fé te salvou. Está curada, transformada, nunca mais é a mesma coisa. No tanque de Bethesda ele encontra alguém que está há muitos anos e diz, levanta e anda, vai rapaz, pega as tuas coisas e anda. Nunca mais será a mesma coisa. Transformação de vida. Eu vejo por aí um evangelho que aceita tudo, que engole tudo. E se o dízimo for gordo, aí é que aceita mesmo. Se a oferta for forte, aí é que aceita mesmo. A tua oferta não compra a porta da glória. O teu dízimo não compra a tua salvação. É melhor entrar sem dinheiro no céu, salvo, lavado, remido no sangue do Cordeiro. Eu vou deixar você dar glória, vou beber água aqui. Comigo, diga amém. Não se canse, estou terminando agora. E esta responsabilidade, encara meu olhão aqui, está repousando em vocês. Isto que eu estou pregando a vocês tem que ser replicado nas vossas bocas, aonde vocês estiverem. Não sei falar, então nas vossas vidas, porque ide por todo mundo e pregar e não é abrir a boca, é viver o que se ouve aqui dentro. Isto é ir por todo mundo e pregar o evangelho. Pregar é abrir a boca. Como é que mudo vai pregar então? Pregar é viver o que tu está ouvindo aqui hoje. Tem gente que não fala e está pregando. Ei, Jesus, deixa aqui para outro dia. Se eu estou pregando a vocês que tem dois tipos de gerações. Tem uma geração que está sendo carro do diabo. E a guerra está travada. Demônios, ouçam o que eu vou falar e a gente termina. Atacam vocês, não apenas com forças espirituais. Atacam através de pessoas também. Aonde houver uma pessoa que dê legalidade a espíritos, espíritos obterão autoridade sobre esta pessoa. Eu vou falar algo, alguém vai entender, pastores. Você é a casa e templo do Espírito Santo, sim ou não? Você pode dizer amém. Você é a casa do Espírito Santo, pode dizer glória a Deus por isso. Casa vazia não deixa de ser casa. Vou falar de novo, porque só 3 deram glória porque entenderam. Casa vazia não deixa de ser casa. Se o Espírito Santo não está na casa, quem é que está? Sentindo Jesus aqui. Agora tu começa a entender que a tua luta não é contra a fofoqueira. Tua luta é contra o espírito que está usando a boca da fofoqueira. Entenderam lá no meio? Tua luta não é contra o invejoso. Mata o invejoso. Não, não. Tira e arranca o que está usando ele e traz ele para cantar aqui com a gente. Estou sentindo Jesus aqui. Mata a minha perseguidora. Mata não. Converte ele e arranca o capeta que está usando quem te persegue. Eu estou pregando para uma geração que está entendendo o que é evangelho. Evangelho é transformar quem está sendo o carro de Satanás. Tem uma geração sendo usada pelo diabo. Tem outra sendo usada pelo Espírito Santo. As duas estão se confrontando no meio espiritual. Demônios estão atacando a igreja. Era aqui que eu queria chegar. Como a gente vence isto? Tem 3 jeitos. Se o pastor Eliseu me convidar outro dia, eu volto para pegar os 3. Vou dizer só um, pastor, por causa do tempo. Eu poderia falar que um dos jeitos de vocês vencerem é a profecia, profetiza. Eu poderia dizer que é a oração, ora, e é mesmo. Quem é que não lembra de Daniel, príncipe da Pérsia, príncipe da Grécia? Eu vou te falar uma das várias armas, porque a mais poderosa é a pregação da palavra, sim. Prega a palavra e a verdade liberta. Só que deixa eu falar uma outra arma que muitas vezes é subjugada na boca de muitas pessoas lá fora. O começo do sermão dos louvores chamada adoração. Ah, se vocês soubessem o que é que um glória a Deus faz no mundo espiritual. Vocês estavam enchendo esta casa com a nuvem de glória agora. Ah, se vocês soubessem o que é que um aleluia misturado com uma rajada de língua estranha faz com os capeta que tenta se levantar contra você na tua casa. Você estava marchando nos corredores da igreja agora dizendo: deixa quem quiser falar que eu macho falar. Eu vou mais é guerrear no mundo espiritual mesmo. Eu quero os guerreiros agora. Eu quero os guerreiros e as guerreiras agora. Eu vou dar uma notícia para os soldados de Cristo, para as soldadas de Cristo. Em menos de um minuto, uma nuvem de glória vai cercar esta igreja. Uma autoridade vai repousar com uma graça sobre nós. Vai repousar aqui, vai repousar na rua, vai repousar lá atrás no estacionamento. Enquanto esta nuvem repousa, estes irmãos vão entrar adorando dentro desta nuvem. E não vai ter capeta no inferno, capeta na terra, capeta nos ares, que fica de pé diante de uma igreja que abre a boca para dar glória. Eu convido esta igreja para a guerra agora. Houve guerra nos céus e Satanás foi derrotado no céu. Agora está havendo guerra na terra e ele vai ser derrotado na terra. Já foi pisado na cruz do Calvário, vai ser pisado mais uma vez esta noite. No glória, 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 no glória. Eu vou deixar você dar glória. Falta 40 segundos, fala. Eu estou contando aqui na minha mente. Meu Deus, olha lá o que tu vai fazer nesta casa. Esse lugar vai tremer de glória. Um relampeio da unção de Deus vai transbordar vaso aqui dentro agora. As carnes não vão suportar. Vai ter gente arrebatada de glória em nosso meio agora, se prepare. Eu quero convidar quem é de guerra, de guerra. Quem é de guerra? Demônio está se levantando lá fora. Diabo está se levantando lá fora. Hoje a igreja vai dar uma resposta. Olha a igreja viva, lavada, remida. No sangue, no sangue, no sangue, no sangue, no sangue, no sangue. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Deixa eles dar glória, deixa elas dar glória, deixa eles adorar. 30 segundos. 29, 28, 27. Meu Deus. Está saindo fogo dos instrumentos. Está saindo fogo dos instrumentos. Guerreia comigo, meus amigos instrumentistas. Guerreia, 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 guerreia. 15, 14, 13. Uma nuvem de glória repousou. Quem quer ser cheio do poder, receba poder agora. Receba poder agora. Receba poder agora. Olha a geração que vai ser arrebatada aí, pastor Eliseu. Olha a geração que vai subir, pastora Tatiane. Olha eles cheios, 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 cheios. Eu sou pentecostal, irmão. Esquenta a cabeça comigo não. Eu vou cantar em mistério e vou marchar. É manacatalabidepeia. Anuque televidarauá, anuque catalabadacatuquia, alabanto, quiteia, ataua, renentre, quitaua, ubi, quihemia, ubi, quitaia, abuquia. 10, 9, 8, 7, 6. Isso que está acontecendo, pregador. Isso aí são os tronos do Espírito Santo sendo movidos na terra pelo Espírito. Lá fora o capeta está movendo, aqui dentro o Espírito de Deus move. Pregador, eu não estou entendendo este culto. É que o culto é dele, ele faz o que quiser com o culto que é dele. Então deixa ele encher esta casa de glória. Eu vou pedir você para segurar na mão de quem está do teu lado aí agora. Segure na mão de quem está do teu lado aí agora. Isso. É macia. Ih, Jesus falou um negócio aqui para mim. Quem não é batizado no Espírito Santo e quer ser, começa a abrir a boca e dar glória que vai ter batismo aí na nave da igreja agora. Oh, meu Deus, eu vou falar isso aqui. Deus está tomando criança ali. Tem adulto que não faz nada. Olha as criancinhas ali. Imita as crianças agora. Imita as crianças agora, porque o reino é delas. Imita os donos do reino agora. Segure a mão de quem está do teu lado. É hoje, Jesus. Uma glória já está tomando a casa. Nós vamos reagir no mundo espiritual agora. Satanás se levantou a semana toda. Foi guerra atrás de guerra para tu chegar aqui, meu filho. Foi guerra atrás de guerra, minha filha. Foi fofoca, foi inveja, foi perseguição, foi traição, rebelião, meu Deus do céu. Mas olha, tô aqui para poder dar glória para ele. Vai deixar outro medir teu glória? Ou vai entender que teu glória é para alguém que não está na terra, mas está sentado no trono? A tua guerra não é contra quem está aqui dentro. A tua guerra é contra Satanás que está lá fora. Então para de se preocupar com quem te olha aqui agora. Teu glória é para quem está no céu. Eu ouvir desta igreja, abre a boca e comece a adorar a Ele agora. Uma porção da glória será derramada entre nós. E isto não larga a mão de quem está do teu lado, não. Lembra que eu disse que o Espírito transborda de um para o outro. Vocês querem um sinal de Deus? Vocês querem um sinal da parte do vosso Deus? Não vos será dado outro sinal senão este, da glória do vosso Deus entre vós, para que todos saibam, nesta casa e Brasil afora, que esta igreja é portadora do Espírito de Deus, e Ele move do jeito que quer, a hora que quer. O culto não é de quem está aqui dentro, nem de quem está na internet. O culto é dele, só Ele pode julgar o culto. Para que saiba aí que é Deus quem move neste negócio. O Espírito de Deus vai começar a transbordar crente agora. Lá no estacionamento, na nave da igreja, na rua e na galeria. Enquanto vocês estão de mãos dadas, eu só convido vocês a dar glória, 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 glória para cima, que a glória vai descer e o Espírito entre nós vai transbordar. Vai começar pela direita, no meio da juventude. Quem quer receber a glória, seja cheio da glória agora, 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 agora. Agora, meu Deus, olha os adolescentes, recebam mais porção de Deus agora, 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 agora. As minhas irmãs, recebam porção dobrada agora, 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 agora. Os visitantes, recebam da parte do vosso Deus agora, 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 agora. A galeria, a galeria, a galeria, receba a porção dobra, meu Deus. Olha lá a galeria, olha a galeria, faz agora, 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 agora. Olha a irmã marchando lá na galeria, aqui do lado da igreja. Receba agora, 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 agora. Lá no estacionamento, receba da parte de Deus agora, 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 agora. Eu vejo gente chorando, eu vejo gente batizada no Espírito Santo, eu vejo vasos marchando na glória. Já que vocês receberam de Deus, eis aí o avivamento que há de acontecer na terra. Vou sentar no meu lugar agora. Deus há de trazer um avivamento na terra. Mas antes do avivamento ser de fogo e glória, vai ser de palavra e de caráter. Mas este fogo que Deus multiplica entre nós aqui agora, será o fogo que será transportado na terra, para o próximo avivamento que há de vir. Eu quero orar para quem será levantado. Quem ainda está sentado, se coloque de pé em nome de Jesus. Se tu pode. Tem gente arrebatada nas cadeiras, pastor Eliseu. Meu Deus. Deixa eles sentados, deixa eles sentados. Tem gente arrebatada nas cadeiras. Espírito, eu tô te sentindo, amigo. Tu que pega a tá bom, Jesus. Eu quero orar, mas o Espírito está falando, segura, meu amigo. Segura que eu vou soprar mais uma vez nesta casa. Tem gente que ainda não acredita que isso aqui é dele, e ele está tendo a paciência de provar. Então tá bom, Espírito, já que é tu quem faz, sopra dentro desta casa agora. Eu acho que não vai ter. Mas eu quero fazer um convite a quem tem coragem de viver o que eu preguei aqui hoje. Coragem de quê? De ir aonde ninguém quer ir, pregar o que ninguém quer pregar. Se a geração da figueira, a geração do arrebatamento, a geração que não parou no primeiro, no segundo nem no terceiro, já está finalizando o quarto ato da figueira. Pregador, eu sou essa geração, eu sou esta mulher de Deus, eu sou esse homem de Deus, mesmo com todas as minhas lutas fraquejando, eu quero ser usado por Deus, como um carro do Espírito na terra. Quero. Então quero fazer um convite a vós outros agora. Se você tiver coragem, eu acho que dá, não dá, pastor Eliseu? Sair do seu lugar e vir correndo no altar agora. Deus lhe dará uma porção triplicada do que você já recebeu, pois vocês serão usados como espada aguda dentro da família de vocês, dentro da parentela de vocês, dentro da casa de vocês. Pregador, tu tá falando com não crente, não é? Não, é com crente mesmo. Crente que tá debaixo de guerra contra demônios. Será que os demônios esqueceram quem tu é? Tu és soldado e soldada do alto. E se quer guerrear, vem guerrear no altar agora. Sai do seu lugar que hoje a guerra vai ser vencida no altar. Hoje os demônios recuam lá naquela vila, lá naquela rua, lá naquela viela, naquele beco, na tua família. Hoje o demônio recua na boca daquele fofoqueiro, fofoqueira. Hoje recua no olho daquele invejoso. Hoje recua no pé daquele perseguidor. Hoje recua na vida daqueles que querem teu mal. Hoje o Espírito de Deus há de fortalecer vós outros. Isto, pode ser a chegar, tem mais um degrau, pode subir o próximo degrau ali. Isto. Pregador, não vou conseguir chegar aí na frente. Então fique nos corredores laterais aqui, ó. O que Deus vai derramar aqui agora vai pegar aí no corredor também. Meu Deus do céu. Enquanto eles se aproximam, enquanto os carros do Espírito Santo se achegam no altar, tronos do Espírito de Deus, eu não posso voltar para casa sem fazer esta pergunta. Já foi passada a rede, pastor Eliseu disse, mas o pastor disse, Jonathan, passa de novo, talvez ainda venha mais. Você que ouviu esta palavra e sabe que tu não é trono do diabo, tu não é trono de demônio, tu é trono para estar aqui cheio de Espírito Santo. Pregador, estou parada, estou desviado até hoje. Hoje você começa a caminhar de novo. Não, eu estou fora. Fora não, tu está de férias, vai voltar para o trabalho é hoje. Jesus me abandonou, abandonou nada. Jesus está aqui te chamando de volta. Eu quero conhecer se há uma primeira pessoa a Cristo. Depois do sermão, antes já veio, e glória a Deus por isso. Será que há outra alma a Jesus hoje? Jonathan, eu quero, o que é que eu faço? É só levantar a mão do seu lugar se houver uma alma crista agora. Será que há uma alma crista agora? Se houver, é só levantar as mãos do seu lugar. Eu não estou enxergando. Se os obreiros vêm, pode me apontar. Eu não vou fechar a oportunidade, mas precisam seguir. Eu quero orar por quem veio no altar agora. Olhe para mim, vocês que se aproximaram, que sustentaram a hora até aqui. Ou estão me apontando uma ali atrás. Se aproxime aqui do altar, a vida. Está vindo, pastor? Isto, vem aqui pelo meio, vida de Deus. Se houver a segunda hora, é agora. Tome a coragem desta jovem neste momento. Aonde está a segunda vida a Cristo esta noite? Depois do sermão, antes já teve. Se houver uma segunda agora, cadê você? Eu preciso orar neste momento. Não vou fechar a oportunidade. Olhem para mim, vocês que se aproximaram do altar. Esse momento é momento de guerra. Eu não chamei vocês aqui levianamente. Ah, chama para orar, para fazer o movimento. Não é isto. Entendo o que eu estou falando para vocês, é muito sério agora. É um ato espiritual que vocês estão fazendo aqui. Vocês não estão vendo, mas tem brasas de fogo aí debaixo do pé de vocês. Pregador, se é verdade mesmo, se você tem fé, vai, porque a tua fé te salva. Foi assim que Jesus falava. Tenha fé no que eu estou falando agora, porque esta guerra será vencida. Demônios se levantam, sim. Mas acontece que muitas vezes esquecemos quem nós somos. Você esqueceu que tu é soldado, rapaz? Esqueceu que tu é soldada do alto, moça? É filho e filha de Deus. O que é demônio perto de você? Tô fraca, tu fraca é mais forte que o inferno inteiro reunido. E o diabo quer fazer você esquecer isso. Eu sei que tem gente que fica medindo a tua adoração. Tá chorando, tá dando glória, sapateando, deixa medir. Porque a guerra é tua, não é de quem está medindo. A guerra é tua, não é de quem está te olhando agora. Traz a tua memória, a tua guerra, a tua família, a tua parentela neste momento. E você vai guerrear por eles agora. Jonathan, vou guerrear como? Eu nem sei orar. Você sabia que aquela oração assim, Jesus entra lá, já funciona? Ou tu achava que era só a oração do amado, excelso, magnificêncio? Quando você fala assim, Jesus ajuda eu aqui, ele ouve esta oração. Só que tu vai misturar esta oração agora com glória a Deus e aleluia. Porque cada glória que nós temos, igual jargão de pregador, eu vou falar, é demônio que cai sim. Porque cada glória que a gente dá aqui dentro é demônio amarrado lá fora, pregador. Tu não lembra de Davi tocando a harpa, não? Tocava a harpa e o espírito saía de Saul. Cada adoração que tu lança aqui dentro, um espírito tem que recuar lá fora. Por isso eu estou dizendo a vocês que o glória a Deus é importante. Ah, é importante para você falar que pregou muito? Não, é importante porque quando tu dá glória, a vida que muda é a tua, não é a minha. Então a gente vai guerrear no glória a Deus e no aleluia agora. Quem tem língua estranha vai misturar com língua estranha neste momento. E vocês serão levantados no meio desta adoração, como uma espada afiada na mão de Deus. Tem gente que talvez não viaje às nações, talvez, mas vai ser espada lá na tua rua, lá no teu beco, lá na tua casa, lá na tua parentela. Vai ter gente que vai ser espada lá no trabalho, na escola, na universidade. É melhor ser espada certa do que ser espada desafinada na mão de qualquer um. E vocês hoje estão nas mãos de Deus. Por isso eu lhes convido, aonde vocês estiverem, fechem vossos olhos agora. Tragam ao teu coração neste momento as guerras que vocês estão vivendo. Isto, deste jeito. Jesus está me dizendo que pode batizar quem quiser ser batizado aqui agora. Ó, está começando ali. É só da glória que ele vai batizar. Comece a dar glória a Deus misturado com aleluia e língua estranha. Quando eu vi a igreja guerreando, eu entro orando com você. E na oração os demônios vão recuar lá fora. E a vitória é do povo de Deus. Tu me recia. Quem tem língua está proibido de falar português agora. Agora é só a língua do lugar onde tu vai morar. Agora. Lembra da nuvem que eu falei que estava chegando? Sinta ela te envolver agora. Ela vai tomar os quatro cantos da ADECEP. Vai tomar o estacionamento e a rua. Ah, olha lá ela tomando gente. Teia, Hanutri, Tekawa, Rebasse de Keia. Guerreia! Guerreia! Guerreia, guerreia, guerreia! Guerreia, soldado de Cristo! Guerreia, soldada do Altíssimo! Não baixa a bola para o diabo! Não baixa a bola para os demônios! Maior que está contigo na guerra, na guerra, na guerra, na guerra, na guerra, na guerra! Na guerra, na guerra, na guerra, na guerra! Meu Deus, tem fogo repousado na cabeça de crente aqui agora! Tem fogo repousado na cabeça de crente aqui agora. Não pare de adorar e de orar. Senhor Deus, Eu coloco esta vida que se rende em ti nas tuas mãos. Escreve o nome dela no livro da vida. O que passou, passou, ficou para trás. A partir de hoje começa uma nova história. Do mesmo jeito, Senhor, eu oro pelos teus guerreiros agora. Tem gente que está com guerra travada. A guerra vai destravar agora. Satanás foi derrotado no céu. Satanás foi derrotado na cruz. Satanás vai ser pisado de novo aqui hoje. Senhor, entra nesta casa com poder agora. Entra com força nesse estabelecimento. Levanta uma bandeira de guerra no meio da igreja. Levanta uma bandeira de guerra no meio da igreja. Levanta uma bandeira de guerra no meio da igreja. Chama teus soldados para a guerra agora. Chama teus soldados para a peleja agora. É peleja, é peleja, é peleja, é peleja, é peleja, é peleja. Passei entre eles e mede cada glória agora. Vai ser assim, Jesus. Pouco glória, pouca vitória. Glória média, vitória média. Muito glória, muita vitória. Vê quem está te dando muita glória. E começa a dar vitória agora. Vitória, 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 vitória. O laço está quebrando. A muralha está caindo. A corrente está quebrando. Os planos do inferno estão sendo amarrados agora, agora, agora. Agora, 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 ei! Agora, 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 agora. Tem vitória na igreja. Tem vitória na igreja. Tem vitória na igreja. Eu vou fazer o que Jesus está mandando. Vou. Abra o celular rapidinho, minha filha. Pastora Tatiana, pastor Eliseu, meu amigo. Carinho e respeito por vocês dois. Dei as mãos uns ao outro. Isso. Eu estava ali ministrando, virei para cá, Deus me deu uma palavra com vocês. Pastor, posso pedir sua ajuda? Coloque suas mãos ungidas nos pés do pastor Eliseu agora. Desta maneira. Tu que recia Tabadarauá. Eu sou o Senhor que falo nesta casa. Quem pode entender a minha voz? Cobrai meu servo de oração. Cobrai minha serva de jejum. Porquanto inimigo de vossas almas não está satisfeito com esta obra. Eu sou o Senhor que digo nesta casa esta noite. Uma tempestade se aproxima. Tu que recia. Mas vos digo que eu estou nela com vocês. Acaso não sou eu que entre e manieto a tempestade por dentro? Te digo que isto é necessário, meu servo. Porquanto eu vou espalhar o nome desta casa pela terra. Acha tu que o nome já está grande? Brasil é pouco para o que eu tenho para esta casa. Tu que revarás súdia, guarda tuas palavras que eu digo hoje. Depois deste vento, olha o braço que eu abro na Europa. Olha o braço que eu levo para as Américas. Olha o braço que eu estico na América do Sul. Olha como eu preparo obreiros para ir para a África. Eu vou até ensinar dialeto no espiritual para eles. Tu recia. Acaso não sou eu Deus de provisão? Eu não tirei água da rocha. Eu não mandei maná do céu. Eu não mandei coluna de fogo e nuvem de dia. Sou eu quem estou pagando a conta desta obra. Não preocupas tu aonde eu coloco o povo. Estica a tenda. Refaz as estacas. porque eu estou contigo ombro a ombro. Quem fala de tu falou de mim, quem se levanta contra ti se levantou contra mim. Por amor de vós, eu estou manietando línguas agora. Uma espada está se levantando na terra, mas a minha espada é mais forte. Eu vou quebrar essa espada agora. Eu estou indo na Mata Virgem, eu estou indo na cachoeira, eu estou indo na esquina, eu estou quebrando o tambor agora. Eu vou matar por amor de vós, eu vou matar por amor de vós, eu vou matar por amor de vós. A cova já está aberta, mexeram comigo, para vocês saberem que sou eu Deus quem falo na terra. Eu vos envolvo numa glória agora e vos trago diante de mim, para vocês ouvirem isso da minha boca. Filho meu, filha minha, recebam da minha glória, recebam mais do meu valor, da minha armadura, recebam mais da minha autoridade. Agora. Filho, somente uma última coisa te digo. Eu estou tirando a tontura agora. Eu vou te anestesiar neste momento, não te preocupas. Tem um anjo preparado do teu lado agora. Eu vou fazer uma cirurgia agora, ó. Olha como eu troco estes ossos. Não sentirás mais dor nesta coluna, diz o Senhor. A igreja adora, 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 a igreja adora. Está sendo dispensado o livramento no meio da nave da igreja agora. Tem caixão quebrando no meio do povo de Deus agora. Os obreiros aqui do altar, levante as mãos em forma de receber, em forma de receber. Assim, um varão de fogo vai passar entre vós agora. Um varão de fogo da parte do meu Senhor Deus vai passar entre vós agora. Assim diz o Senhor: coloco nas vossas mentes e nas vossas bocas sabedoria de artifícios. Coloco nas vossas mentes e nas vossas bocas dialetos estrangeiros e línguas estrangeiras. Pregarão em línguas estrangeiras, pregarão a outros povos. Eu vos envio como meus discípulos, diz o Senhor. Vocês passarão a terra em meu nome. Tu que derrebadacia, receba da minha glória agora. Na nave da igreja, quem quer mais poder? Quem quer mais poder? Quem quer mais poder? Levanta a mão em forma de receber. Levanta a mão em forma de receber. O Espírito de Deus está possuindo pessoas aqui agora. Quem quer este poder e autoridade que está descendo no altar? Em nome de Jesus, igreja, receba, mas receba agora. Receba agora, receba agora, receba agora, receba agora, receba agora. Unção de cura, unção de renovo, unção de autoridade, o livramento, unção na palavra, força e ousadia. Deus está colocando na igreja agora. Agora, eu tenho só mais uma coisa para entregar e devolvo o microfone a quem é de direito. Amada minha, coloque a mão no garganta desta filha de Deus. Sou eu, Deus, que falo contigo na terra. Vim aqui confirmar o que eu acabei de falar contigo. Acaso meu servo sabia do que eu acabei de falar? Ele ouviu o que eu falei contigo agora. Então, para tu saber que sou eu, Deus, quem falou, a tua saúde está nas minhas mãos. Eu toco agora, no meio da tua garganta. Uma bola de fogo da minha parte toma conta das tuas cordas vocais. Te digo, a medicina não vai retroceder. A tua corda vocal é ungida, filha minha, para tu saber que sou eu Deus quem fala. Tu vai cantar e cego vai ver. Tu vai cantar e mudo vai falar. Tu vai cantar e coxo vai andar. Tu vai cantar e AIDS vai sair do sangue. Tu vai cantar e câncer será vomitado. Para tu saber que sou eu Deus quem fala. Ainda por esses dias, 2h pouca da madrugada, deitada na tua cama porque tu não tinha força para se ajoelhar, tu de olhos abertos perguntaste a mim: Pai, tu estás comigo? Tantas lutas que eu passo na terra, eu canto para o teu povo, eu ministro em seu nome. Fala que tu tá comigo, eu só quero ouvir isso. Fala que tu anda comigo. Fala que tu tá do meu lado. Fala que tu me abraça. Fala que tu é meu pai. Eu só preciso disso. Estou aqui para te dizer: tu és minha filha, eu sou teu pai, eu tô contigo, sou eu quem te uso, ombro a ombro contigo. Te conheço nem como teu marido te conhece. Para tu saber que sou eu Deus quem falo, eu te trago diante de mim agora para falar contigo face a face. Então, filha minha, receba do meu abraço e da minha glória, da ponta do pé à planta da cabeça. Seja renovado em poder e fogo agora. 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 E quem tem glória para dar, abre a boca e dê a glória por 1 minuto. Eu sinto ele aqui. Que Deus possa vos abençoar. Em nome de Jesus, eu agradeço a minha oportunidade. E que o grande amor de Deus, nosso Pai, e a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, e as doces consolações do Espírito Santo, seja com todos que aguardam e esperam a vinda do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que toda a igreja possa dizer amém.